semente que se planta, pastorando a criança, são frutos que a gente colhe. Convidai para a festa todos que encontrardes. Prezados irmãos e irmãs, Cristo narra nesta semana a parábola das bodas, na qual conta que o reino dos céus é semelhante a um certo rei, que chamou muitos convidados para celebrar as bodas de seu filho, porém poucos foram os que apareceram. Ou seja, como conclui Jesus, muitos serão chamados, mas poucos serão escolhidos. Devemos lembrar que a salvação é resultado das nossas escolhas. Muitos são chamados, mas são poucos que atendem ao convite do Senhor de fazer parte da obra de Deus. Ou quando atendem, não acolhem em seus corações os ensinamentos do Pai. Que a proximidade do Dia Mundial das Missões, celebrado no dia 19 de outubro, também possa nos inspirar a continuar firmes na causa das crianças e das gestantes e seguirmos unidos entre voluntários, religiosos e todos aqueles que vivenciam o amor ao próximo, a todos que responderam o convite para ser discípulos do Reino, uma semana cheia de alegria a você e sua família. É semente que é...